televisão é corrompida pelo sistema de produção. Imagens na tela prendem os olhos do cidadão. Hora de acordar, revelar toda ilusão. Usam nossa imagem pra comercialização. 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 Caixa de almas penadas, vagando. Informações não morrem tão cedo. Livros e folhas vão revelando velhos e novos mistérios do tempo. Quem quiser que fique atento. Velhos e novos mistérios do tempo. Quem quiser que fique atento. Sistema de produção. Imagens na tela prendem os olhos do cidadão. Hora de acordar, revelar toda ilusão. Usam nossa imagem pra comercialização. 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 Caixa de almas penadas, vagando. Informações não morrem tão cedo. Livros e folhas vão revelando velhos e novos mistérios do tempo. Quem quiser que fique atento. Velhos e novos mistérios do tempo. Quem quiser que fique atento.